Eu fui muito criticado, né? As pessoas me criticam, acham que eu estou tentando acabar com a cultura e tal. E isso me entristeceu muito. Mas quando eu vejo o time entrar no campo, né, e aquela torcida com aquela euforia toda, e o nosso pessoal indígena também, aí eu vi que eu fiz uma coisa boa. Nosso treinamento físico já vem de sangue mesmo, já vem natural. Todo guerreiro tem no sangue uma força surpreendente que hoje em dia é descomunal a qualquer esporte físico. Quase 20 mil profissionais que nós temos na área em todo o Brasil, mais ou menos num raio de 20 mil, nós temos, se nós temos 2 indígenas, são muitos, já disputando um campeonato em grandes clubes por aí. Nós vamos ter um grupo de quase 20 indígenas disputando a competição. E quem sabe daqui a 5, 6 anos, nós vamos ter muito mais, porque esse trabalho está sendo implantado aqui. Eu sofri vários tipos de preconceito, como jogadores que chegam para mim e falam assim, volta para tua tribo, vai jogar tua flecha, entendeu? Vai andar no mato, que isso aqui não é para ti. Então isso, várias coisas já ouvi. Quando eu entro em campo, como representante do clube indígena, com a forma que eu jogo, pintado, representando a minha nação, a minha etnia, Olha que toquinho! Toquinho mágico! Campestrini saltou e não achou! Consegue abrir pro Ronaldinho, tá livre, Ronaldinho! No ano que vem, esse ano a gente pode surpreender sim, mas se manter esse ritmo de trabalho, manter esse grupo, o ano que vem com certeza a gente tem a possibilidade muito maior de chegar à elite do paraense. Então, para mim, com certeza, vai ser o maior desafio da minha carreira. E é uma coisa que dinheiro no mundo compra, que é a alegria e a felicidade de você marcar um gol e fazer a felicidade de todos. Que isso no futebol, momento nenhum vai tirar aquela euforia que é marcar um gol. Don't worry how I'll kill the time.